Os irmãos e irmãs, anteontem em Crato, no estado brasileiro do Ceará, foi beatificada Benigna Cardoso da Silva, uma jovem mártir que, seguindo a palavra de Deus, manteve pura a sua vida, defendendo a sua dignidade. O seu exemplo nos ajuda a ser generosos, discípulos de Cristo. A vida do mundo depende do nosso testemunho coerente e alegre do Evangelho. Um aplauso à nova beata. Peço a Nossa Senhora Aparecida que proteja e cuide o povo brasileiro e que o livre do ódio, da intolerância e da violência.